Para mim, a vida é 89,5% business e diversão. Dolce Vita é saber viver 100%. Você, meu telespectador, me encontra aqui na Vila da Serra, aqui na Grande Nova Lima, que hoje engloba até Belo Horizonte. Estou aqui no Spa Premier com a bela Patrícia Leite, ela que é médica, cirurgiã plástica, mas é, sobretudo ligada à parte estética, não é isso? Exatamente. Minha formação é cirurgiã plástica, mas eu me especializei na estética médica avançada. Então, a gente faz toda a parte cirúrgica, mas também os procedimentos estéticos estão procurados, né, ultimamente. Aqui no Spa, eu sou um dos devotos desse templo da saúde e da beleza, apesar da barriguinha insistir em ficar, mas aqui a gente é bem tratado. E o Spa Premier é o antigo Spa Mais Vida, né, que foi oriundo pela Renata, que hoje está em outros áreas aí, lá na América do Norte, mas você deu o seu chance aqui, exatamente o seu jeitinho, um lugar maravilhoso, aconchegante, cheio de gente bonita. Hoje tem uma misa aí, inclusive, né? Hoje a Janaína Barcelos está aqui fazendo alguns preparativos para o concurso Miss Brasil, que está chegando. Mas, na verdade, a Renata Abreu trouxe para Minas, há 14 anos atrás, o conceito de luxo, de spa, com o Spa Mais Vida. E nós adquirimos a estrutura e aprimoramos também com os procedimentos médicos. Hoje nós somos considerados o único MedSpa de Minas Gerais. Então nós temos vários procedimentos de relaxamentos, procedimentos tradicionais de spa, mas nós associamos os upgrades médicos. Então nós temos Medical Upgrade 1, 2, 3, e com isso a gente vai progressivamente aprofundando os tratamentos e especializando os tratamentos tradicionais, tornando esses tratamentos médicos, ou seja, mais invasivos. E, com isso, os resultados também são muito melhores. Tá, então, vamos lá, já que eu ia puxar pela minha parte aqui, que é o Power Plate aqui, mas a gente chega lá e... acho que é o Johnny, né, que vai dar um depoimento. É o Johnny, vai falar para a gente. E as massagens também, que eu também curto muito. Mas, dentro dessa leitura que você fez... fala um pouquinho dos procedimentos que você tem aqui na área de estética, não só aqui, como também no seu consultório, mas que você atende aqui também. Eu tenho minha clínica na Contorno, é um espaço mais reservado para a cirurgia plástica. Então, lá a gente faz os pré-operatórios, as consultas, todo o procedimento de pós-operatório lá na Contorno. Aqui no spa, a gente abriu muito leque para a parte estética e de relaxamento. Então, aqui a gente oferece, por exemplo, todas as massagens relaxantes, os banhos, os tratamentos faciais, os rituais faciais e também botox, preenchimento, os lasers estimuladores de colágeno, laser de CO2. Aí tem os aparelhos para gordura localizada, tem a criolipólise, tem o Vela Shape 2, que é uma novidade no mercado, queridinho aí das modelos e misses. E a mesoterapia, Carbox, o Mantos, aqueles tratamentos antigos se mantiveram e nós associamos as tecnologias novas. Então, aqui, toda a parte de estética médica, tudo que se faz hoje relacionado à estética médica, o Spa Premier oferece. Tá. Agora, Power Plate, eu sou adepto aqui. E fala um pouquinho aqui, independente do Johnny, aqui. O Power Plate. É uma academia que você tem. A gente tem um espaço fitness aqui, que é uma tendência nos grandes centros. Em São Paulo já é muito comum. Uma academia pequena, mas voltada para o treinamento individual. A plataforma Power Plate é a plataforma vibratória e ela otimiza os exercícios físicos realizados em cima da plataforma. Então, a gente também associa com os protocolos de emagrecimento. Com personagens, né? Exatamente. O Johnny faz a parte de personal trainer e ele faz o treinamento completamente individualizado e funcional também. E a piscina? A piscina é aquecida,
E nós oferecemos, assim, a pessoa pode pagar uma mensalidade, utilizar a piscina todos os dias, e também tem as atividades físicas na piscina associada aos protocolos de emagrecimento. A Cláudia costuma cortar meu cabelo aqui. Tá bom, tá? Tá ótimo. Também faz um outro serviço que você oferece. A gente tem um espaço mulher, né? Um salão de beleza frequentado por homens e mulheres. E aqui a gente tem toda a parte de maquiagem, de cabelo. A gente prepara noivas também. Então, toda a parte de salão de beleza aqui o spa também oferece. Dentro desse ambiente oriental aqui, que é tudo de bom. É um espaço de relaxamento. Um astral. Essa música, né? A gente já vem para cá e já começa a relaxar. Parabéns. Tem um site? Tem, o site está lindo, está super completo, é www.spapremier.com.br. Ok, então. Vem para cá, nós estamos aqui na Seis Pistas, né? A gente está na Alameda da Serra. É maravilhoso, por sinal, aqui, que é da Dominus. Dominus. Premier. Meu amigo Cláudio, né? Muito bacana, vale a pena você conferir aqui. Então, você deu o site mais uma vez? Qual que é? Spapremier.com.br. E tem o meu também, www.patricialeite.com. Parabéns. Obrigada, Paulo. In the sea, it seemed that we have found eternity. Aqui no Spa Premier, a Janaína, que não quer me convidar para entrar nessa água, não sei por quê. Por que você não me convida? É porque está muito gostoso aqui, muito sereno. Eu acho que a minha atividade até o concurso está muito árdua, então eu preciso do meu espaço. O seu momento é seu aqui, exclusivo, né? Esse momento aqui é meu. Ah, bacana, né? Vocês estão vendo aqui, a minha colega aqui, até me entusiasma vir mais aqui no Premier, te vendo ali fazendo atividade física, mas está gostando aqui os aparelhos, tudo? Estou adorando, tudo de altíssima qualidade, o personal, nutricionista, o pessoal todo daqui, a gente recebe a gente muito bem, é muito relaxante, vale a pena. E aí, vamos ganhar o Miss Brasil? Preparando tudo para preparar? Estou fazendo o meu melhor, tem que trazer para casa o título, né? Você prata da casa. Então. Tá aqui, anfitriã, não seria legal perder, né, gente? Tudo de bom, né? Tudo então, ótimo. Beijo pros seus fãs. Beijos pra todos, obrigada. Dale, garota! Ô, vida rodote, Vita! We're sitting by the fire, remembering nice moments that we shared. You didn't change at all. O Spa Premier tem um foco principal na saúde, né? Então nós oferecemos aqui tratamentos nutricionais, dietéticos, na parte ortomolecular em si, a parte de personal diet também, que é uma parte bem interessante, que a gente faz um treinamento e um foco nutricional bem individualizado ao paciente, sempre aliando aos tratamentos estéticos que o spa oferece para que o paciente tenha um resultado melhor no seu tratamento. Treasure of our lives. Why did we let it go? It only makes me smile, 'cause I know where we belong. Oferecendo a parte da musculação, a parte do atendimento visando mais a qualidade de vida, e a gente tem alguns equipamentos aqui diferenciados, como o Power Plate, né, que faz essa parte de desenvolver um pouco da oxigenação, melhorando um pouco da questão visual até da celulite, né? Fazendo os trabalhos de resistência, fortalecimento muscular. A gente tem o Muro de Kines também, que é um aparelho super diferenciado no mercado, que é um trabalho funcional, né? Ligados a algumas cordas, são bem, bem diferentes. O trabalho de musculação, enfim, funcional livre, a parte de esteiras, fazendo a parte aeróbica, com elíptico, o trabalho funcional também com bolas, com o TRX, alguns equipamentos hoje que a gente tenta diferenciar um pouco daquele formato mesmo de academia, só o equipamento, em si também o funcional, que acho que é a tendência.